Será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Quantas posições será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Você já sabe qual é, sonho de qualquer mulher. Hoje minha música toca no baile que sai com as amigas pra dar um rolé. Hoje não vai ter café, você já sabe qual é. Tira de baile, vem pra minha casa ou então mete o pé. Procurando um meio termo pra me expressar, que eu quero te comer, mas eu não quero ser vulgar. Será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Quantas posições será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Você já sabe qual é, sonho de qualquer mulher. Hoje minha música toca no baile que sai com as amigas pra dar um rolé. Hoje não vai ter café, você já sabe qual é. Tira de baile, vem pra minha casa ou então mete o pé. Procurando um meio termo pra me expressar, que eu quero te comer, mas eu não quero ser vulgar. Será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Quantas posições será que essa mina aguenta? Sente câmera lenta. Você já sabe qual é, sonho de qualquer mulher. Hoje minha música toca no baile que sai com as amigas pra dar um rolé. Hoje não vai ter café, você já sabe qual é. Tira de baile, vem pra minha casa ou então mete o pé. Procurando um meio termo pra me expressar, que eu quero te comer, mas eu não quero ser vulgar.